Para iniciar a comparação, o Moto G6 é um smartphone 4G dual chip com 15,4 centímetros de altura, 7,2 de largura e 0,8 de espessura. Por sua vez, o LG Q6 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 14,2 centímetros de altura, 6,9 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o Moto G6 tem tela Max Vision de 5,7 polegadas Full HD Plus, o sensor de digitais multifunção e a câmera frontal de 8 megapixels com flash. Já na parte da frente do Q6, temos display Full Vision de 5,5 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 5 megapixels. Agora, na parte traseira do Moto G6, vem somente a câmera principal dupla de 12 e 5 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do Q6 traz somente a câmera principal de 13 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o Moto G6 chega de fábrica com o sistema Android 8.0 puro e processador octa-core junto com 3 ou 4 GB de memória RAM. Já o Q6 vem com Android 7.1 e processador octa-core ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 3000 com Turbo Power, o Moto G6 tem armazenamento de 32 ou 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 256 GB. Do outro lado, o Q6 conta com bateria 2900 e com armazenamento de 32 GB, expansível até mais 2 TB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do Moto G6 são o acabamento traseiro em vidro 3D e a capinha de proteção que já vem na embalagem. E os destaques finais do Q6 são a TV digital e o desbloqueio por reconhecimento facial. Legal, né? Confira nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.